Meu nome é Heron Werner Júnior, eu sou médico ginecologista obstetra do Rio de Janeiro e vou participar do Congresso Brasileiro de Ginecologia Obstetrícia em Brasília. E eu acho muito importante, é um motivo de reunião de todos os ginecologistas e obstetras para discutir temas fundamentais na nossa especialidade. Eu, particularmente, venho dar aula, principalmente na área de 3D, 4D, focada em medicina fetal.